Boa tarde, bem-vindos ao Primeiro Plano. Tal como aconteceu noutras universidades do país, a Universidade do Algarve assinalou os 30 anos de Portugal na Europa numa sessão promovida pela Comissão Europeia. O objetivo foi o de aproximar os jovens das eleições europeias. Com as eleições europeias à porta, discutiu-se na Universidade do Algarve os quase 30 anos da integração de Portugal na Europa. Com o objetivo de apelar ao voto dos jovens, a Comissão Europeia promoveu sessões de esclarecimento de modo a contrariar as taxas de abstenção dos últimos anos. Em pouco mais de 3 horas, fez-se uma viagem no tempo através do discurso do professor catedrático António Covas, que recordou Portugal antes e depois da integração. Eu proponho fazer uma pequena visita, uma pequena viagem pelos últimos 30 anos da União Europeia. Mas o que é curioso é que em 1984, justamente há 30 anos, tínhamos cá a presença do FMI, tal como hoje. Bruno António, representante da Associação Ecos, realça a importância do papel dos jovens nas questões europeias. Acredito que a juventude irá trazer muito para aquilo que é o projeto europeu a nível de inovação, de novas ideias, e acredito que sem os jovens muito dificilmente iremos passar este paradigma. Para a doutora Maria João Barradas, a importância do envolvimento dos jovens na realidade europeia é partilhada pela Universidade do Algarve, que continua a promover sessões de esclarecimento para informar os mais novos. A Universidade tem uma iniciativa, não sei se vocês conhecem, que é a iniciativa Equipa UALG. São palestras que os professores aqui da Universidade propõem, há uma bolsa de palestras e depois essas palestras são pedidas pelas escolas. Pedro Fernandes, aluno da Escola Secundária João de Deus, assume que a maior parte dos jovens estão afastados dos problemas que assolam a Europa. Eu penso que a maior parte está, mas alguns já se interessam bastante por isso. Com o projeto europeu em discussão, dentro e fora do seu território, as atenções estão centradas nas eleições que podem mudar o rumo da Europa. Até lá, ações como esta continuam de norte a sul do país. Do ano letivo, são muitos os alunos que escolhem a Universidade do Algarve como primeira opção. Ainda assim, a instituição não está no topo das preferências. A Universidade do Algarve é um estabelecimento de ensino superior público fundado em 1979. Composta por 3 campi, Penha, Gambelas e Saúde, na cidade de Faro, e o campus em Portimão, a Academia conta com cerca de 10 mil estudantes, 700 docentes e 400 funcionários. Na hora de ingressar no ensino superior, são vários os alunos que colocam o ALG no topo da sua lista de preferências. Eu sou de Setúbal, estou no curso de gestão hoteleira e escolhi a Faculdade do Algarve porque é a que fornece melhores saídas no meu curso. De Albufeira, escolhi a Universidade do Algarve por ter o curso que pretendia, sempre foi uma área que me interessou e como entrei entre os melhores 23, a Universidade do Algarve proporciona isso e foi uma mais-valia para escolher esta universidade. Por outro lado, nem todos os estudantes elegem a Universidade do Algarve como primeira opção. De Viana do Castelo, e foi a minha quarta opção. Não tinha meio de para as outras. Eu sou de Quarteira e vim para a Universidade do Algarve como minha terceira opção. Com uma grande diversidade de cursos, a Universidade recebe todos os anos novos alunos vindos dos vários pontos do país. O mês de setembro é para muitos um marco de mudança. É chegada a altura de entrar para o mundo académico. A adaptação não é fácil, mas não é impossível. Todos os anos, são vários os jovens que saem de casa para conhecer uma nova etapa. Na mala, levam bens essenciais, juntamente com o medo do desconhecido. Os velhos hábitos e o colo dos pais são deixados para trás. É chegada a altura de entrar para o mundo universitário. Cláudia Henriques, Pedro Moreira, Karina Fernandes e Marcelo Santos, estudantes da Universidade do Algarve, contou como foi o primeiro impacto fora de casa. Eu, como sou daqui de perto, sou do Algarve, da Albufeira, não me senti assim muito deslocada, porque todos os fins de semana tenho a possibilidade de ir a casa. Apesar de algumas diferenças culturais, aí, a gente, por ter a facilidade, por ser a mesma língua, assim, a gente tem uma facilidade maior, a adaptação foi mais fácil, e aqui eu encontrei vários brasileiros, né? E se para uns a adaptação foi fácil, para outros as coisas foram um pouco mais difíceis. Foi um bocadinho difícil. Eu sou de muito longe, por isso as primeiras semanas foram muito más. Eu não conhecia ninguém e, apesar do que diz agora, as praças ajudaram muito. Ajudaram a esquecer um bocadinho que eu estava longe da família. Senti algumas dificuldades. Fazer a comida é chato. Lavar a roupa.
oriundos de diversas cidades, os alunos demonstram que a distância de casa não impede a sua adaptação ao mundo universitário. Os estágios curriculares fazem parte do percurso académico dos alunos finalistas de Ciências da Comunicação. O último semestre é feito de escolhas para colocar em prática no mercado de trabalho o conhecimento adquirido ao longo do curso. O segundo semestre é a altura de partir. Inicia-se para muitos alunos de Ciências da Comunicação a última etapa do ciclo de formação. É a altura de entrar em estágio e iniciar a aproximação ao mercado de trabalho. A professora coordenadora da Unidade Curricular, Sandra Costa Espada, explica que esta vertente é importante e simboliza o primeiro contacto com o mundo do trabalho para grande parte dos alunos. É importante na medida em que só finalizando esta disciplina é que termina o curso, uma vez que faz parte do programa curricular. Ana Marques, licenciada em Ciências da Comunicação, estagiou no semanário O Algarve. A ex-aluna afirma que o estágio curricular é uma mais-valia para colocar em prática toda a teoria aprendida e adquirir experiência profissional no terreno. Abriu-me portas para perceber melhor os problemas que existem na procura da notícia, na procura da história, daquilo que é realmente importante. A orientadora de estágio diz ainda que as entidades empregadoras reconhecem o trabalho dos alunos, valorizando assim a instituição e a licenciatura. O nosso curso de Ciências da Comunicação está muito bem cotado, se assim posso dizer, porque se antigamente a esta parte éramos nós, muitas das vezes, a entrar em contacto com as empresas para apresentar o currículo do curso e para apresentar as alternativas que tínhamos, hoje em dia são as próprias empresas a contactar-nos a nós. Espera-se que no futuro os alunos continuem a mostrar um bom trabalho, para que assim se perpetue a boa reputação do curso. O estágio é, sem dúvida, uma etapa importante da aproximação dos alunos ao mercado de trabalho, mas para beneficiarem verdadeiramente desta experiência, é necessário que conheçam bem a área que se quer seguir. Exemplo disso são os alunos da Universidade do Algarve. A chegada do estágio é, para muitos estudantes, uma rampa de lançamento no mercado de trabalho. Não só os alunos, como também as universidades são responsáveis por assegurar os estágios profissionais. Um aluno de Ciências da Comunicação da Universidade do Algarve afirma que é fundamental saber a área que querem estagiar, para assim completarem as suas aprendizagens ao longo do ensino superior. Em primeiro lugar, nós temos de saber aquilo que queremos, não é? Sem saber aquilo que queremos, não conseguimos ir a lado nenhum. E depois de termos bem delineado o estágio que queremos fazer e mais ou menos a empresa onde queremos, somos nós que entramos em contacto com a empresa, só que há empresas e há grupos que é a professora que contacta. António Guerreiro, diretor da Escola Superior de Educação e Comunicação da UALG, conta-nos que o processo da procura de estágio revela-se complicado pela sua componente burocrática. É complicado no sentido de nós comprometermos todos os anos, e é o que acontece, no fundo, todos os alunos terem direito a essa inserção profissional, a esse estágio. Muitos cursos dependem também um pouco dos próprios alunos, de arranjar lugares, mas, em geral, a escola, se houver alguma dificuldade, assegura sempre. Para o diretor, o estágio tem que assegurar as condições de aprendizagem em vez do trabalho gratuito. Empresas, muitas das vezes, nos pedem, não é bem estagiários, é mais trabalho a custo zero. Que é uma coisa diferente, porque eu acho que essa questão é relevante, porque para ser estagiário a pessoa tem de ter, de facto, condições para aprender. Para Rita, a universidade poderia ter um papel mais ativo nas ajudas aos estagiários. Eu diria, sei lá, podermos ficar nas residências das outras universidades, ou não ser pro bono um estágio, ou podermos receber qualquer coisa, sei lá, senhas de alimentação. Hoje em dia, são vários os cursos onde os alunos optam por um estágio fora da região ou até mesmo do país. Mais do que trabalho gratuito, os estágios são a aplicação da teoria na prática e conotam a Universidade do Algarve como uma instituição de qualidade. Os alunos da Universidade do Algarve receberam a 29ª Semana Académica com algumas alterações. A subida dos preços foi o principal motivo para a divisão da opinião entre os participantes. A 29ª Semana Académica do Algarve prometeu boa música e muito convívio aos estudantes da UALG, mas, apesar dos 10 dias de festa, os alunos mostraram o seu descontentamento com a associação académica. Bem, fazia parte da barraquinha de CC da Semana Académica, esta que passou,
Penso que foi uma experiência positiva. Não deu para fazer muito lucro, pois os preços das bebidas estavam muito altos. Os preços praticados em bilheteira, tendo em conta o cartaz deste ano, foram um pouco excessivos, porque houve dias em que não valia o preço, e isso talvez tenha influenciado no número de pessoas que foram ao recinto. Por outro lado, a comissão organizadora da Semana Académica considera que o balanço foi positivo, apesar dos entraves que foram postos às barraquinhas. A Semana Académica deste ano, como todos sabem, foi um bocado diferente. Tivemos algumas mudanças em termos de preço, em termos do próprio espaço. No meu ver, eu que estava na central de compras, não posso falar muito do departamento de barraquinhas, mas do que sei, penso que as coisas correram mais ou menos bem, não houve muitos problemas. O único problema, penso, foi das barraquinhas, que venderam menos no geral, não só porque se calhar as bebidas eram mais caras e então faziam preços menos acessíveis, mas se calhar também havia ofertas, também havia descontos no bilhete feito. O balanço da ESA foi positivo. Após 10 dias intensos, a Semana Académica do Algarve regressa para o próximo ano com a certeza que se consegue fazer mais e melhor. A Semana Académica do Algarve, que acontece todos os anos em maio, atrasa o desempenho de muitos estudantes. A dúvida permanece. Deve haver ou não duas semanas de férias da Páscoa? Alguns alunos dizem que sim, porém a maioria prefere desfrutar de uma semana sem aulas. A Universidade do Algarve é uma das poucas instituições de ensino superior do país em que não há aulas durante a semana académica. Muitos alunos parecem ter a ilusão que a semana académica é uma pausa letiva. Contudo, tal corresponde à semana de férias da Páscoa, cujos alunos da Universidade do Algarve não possuem. Bom, esta pausa da semana académica corresponde, digamos, à pausa da Páscoa. Porque na Páscoa, nos outros ensinos, no ensino básico e secundário, costuma ser duas semanas, como sabem. No nosso caso é só uma semana, porque a outra semana é aqui a semana da semana académica. E, portanto, nesse sentido, se for muito perto uma da outra, e como foi este ano, e também com estes feriados, é natural que parece que estamos a iniciar, e depois estamos a fechar, e depois estamos a iniciar. Mas foi uma casualidade. Atendendo a Páscoa ser tão tardia, geralmente até ajuda, porque há uma quebra e dá para descansar e dá para avançar nesse trabalho, ou para as pessoas descansarem mesmo e se divertirem. Filomena Pires é uma das estudantes que preferia ter duas semanas consecutivas de férias da Páscoa. Seguidas nunca ter uma pausa de Páscoa e outra de semana académica. Sim, acho que fica tudo despachado. Não andávamos, nós tínhamos basicamente uma semana em que não houve nada para fazer, depois tínhamos duas semanas que só o professor a dizer faz isto, faz isto, faz isto, e agora outra vez sem aulas. Acho que era preferível ser tudo de seguida, aproveitávamos realmente, não havia cá estarmos ali com a família no domingo de Páscoa e a pensar, bem, amanhã tenho que ir fazer aquilo, porque terça-feira tenho aulas. E assim ficava tudo despachado e tínhamos as duas semanas à vontade. Podia-se mudar um bocadinho, penso eu, se fosse possível, não sei se era possível ou não, mudar a semana académica um bocadinho antes, era tudo seguido. Porém, a maioria dos estudantes apoia a pausa letiva durante a semana académica. Miguel Domingos é um desses estudantes. Eu penso que a semana académica é importante, porque dá para nós desanuviarmos e relaxarmos um bocadinho antes da sobrecarga de trabalhos e de frequências que vamos ter. Dá para desanuviar e ao mesmo tempo organizar, porque nós vemos as férias da Páscoa, temos uma semaninha em que entramos na rotina, percebemos o que é que se vai passar no mês de maio, então temos a semana académica e a seguir a isso, nessa semana conseguimos organizar, pensarmos, na próxima semana temos isto, isto e aquilo, fazemos a esquematização do que é que se vai passar nessas semanas seguintes, e ao mesmo tempo descontraímos e relaxamos, com boa música e boa disposição. Será que se não houvesse pausa letiva, a semana académica teria a mesma adesão? Os alunos da Universidade do Algarve afirmam ter uma das melhores noites académicas de Portugal. O primeiro plano foi falar com os estudantes para perceber o que torna a noite Farese tão atrativa. Universidade não é só sinónimo de estudar.
Por isso, falámos com alguns alunos da Universidade do Algarve para saber o que estes acham da noite em Faro. Convive, toda a gente se conhece, bebe-se muito também, divertimos-nos muito. Eu acho que a noite algarvia é muito animada, mas penso que, por exemplo, as quintas têm realmente muito espírito académico. Mas quando se trata do resto da semana, acho que acaba por ser um pouco fraco, tirando terça-feira, e o fim de semana já leva muita gente do secundário, de todo o lado. Tiago Paes, aluno de Ciências da Comunicação, partilha também a opinião dos restantes entrevistados. Vive-se um espírito fantástico e vale sempre a pena vir para esta universidade. Temos muita diversidade de gente, reuniões em todo o lado, na escola, nos átrios, nas casas, come-se, bebe-se, sai-se. É um espírito de união e a malta adora isto. Aqui na Universidade do Algarve nós temos um espírito muito unido, as pessoas reúnem-se todas, tentam acolher as pessoas que vêm de fora. É muito divertido, principalmente à quinta-feira, quando saímos e nos divertimos todos, acabamos por encontrar e conhecer toda a gente quando saímos à noite. As pessoas são unidas e conhecem-se todas e é muito divertido. Os alunos gostam da noite que Faro lhes oferece. Para os estudantes da academia, existe um grande espírito académico, o que promove a amizade e o companheirismo. O Encontro Nacional Teatro Universitário regressou a Faro. Com as companhias das universidades do Porto, Coimbra e Algarve, os alunos mostraram que é possível fazer arte apesar das dificuldades. Uma palma para o corpo. Duas palmas, salta, vai ao chão. O teatro acontece nas universidades desde que aconteceram as universidades. Muitas obras tiveram origem neste ambiente propício à cultura e à sede de conhecimento, onde experimentar dá saúde e faz crescer. Quase sempre se encontra nestes atores universitários um espírito irrequieto, contracorrente, que não quer nem pode se calar. O teatro universitário é um espaço muito próprio, é um espaço muito mais forte do que o Teatro Amador, não desfazendo o Teatro Amador, porque também trabalho com ele e com todo o prazer. Mas tem um espaço inquietante, que eu falo muito de teatro inquieto. O teatro inquieto do universitário, que é um jovem que procura, e é um teatro de pesquisa, profundamente pesquisa, que não tem que respeitar nenhum tipo de regras já pré-concebidas. Não tem que respeitar exatamente o que é que o público quer ver, não está a trabalhar para isso, está a trabalhar principalmente para a sua pesquisa. E essa importância em termos nacionais do teatro universitário é impulsionador de novas experiências, novas formas de dialogar e, portanto, o teatro universitário tem um papel fundamental e, aliás, o teatro universitário também foi a raiz e a fonte do teatro profissional aqui no Algarve. O reavivamento do Encontro Nacional de Teatro Universitário, depois de anos silenciado, mostra essa vontade de reanimar também a cultura por terras algarvias. Assim que nós recebemos o convite por parte do Entu, aceitámos logo para participar no festival e não nos arrependemos absolutamente de nada. E é muito bom vir a Faro para mostrar trabalho conimbricense. Para nós significa muito, acima de tudo, para nós refazermos, ajudarmos também a refazer o Entu depois das paragens que teve. Eu andaria de maneira diferente que nenhum se chegaria. Os três grupos trouxeram ao Teatro Letes peças de diferentes temas, uns mais interventivos, outros mais saudosistas, relembrando Gil Vicente. Outros ainda mostraram como apenas o corpo significa tanto como a palavra. Mas, sobretudo, o que trouxeram para o público foi uma esperança e perseverança inabalável de quem diz: daqui eu não saio, daqui ninguém me tira. Estes encontros de teatro universitário não só dão voz a muitos mundos que não vão a palco, porque acho que trazem coisas a palco que não vão se não for teatro universitário, da mesma forma que também nos permitem
valorizar um tipo de capacidades que as pessoas desenvolvem numa educação que não é formal, que é informal, que é uma educação da liberdade. Entre palavras partilhadas com o público convidado também a debater os problemas do teatro universitário, contam-se histórias dos obstáculos, sem nunca esmorecer e sempre louvando aqueles que ainda acreditam e apoiam o teatro universitário. Somos o grupo de teatro universitário mais antigo da Europa, levámos a Universidade de Coimbra ao país inteiro, à Europa inteira, ao Brasil, à África, levámos o teatro de todo lado e fomos impulsionadores de muita coisa e somos da Universidade e gostamos de dizer que somos da Universidade de Coimbra. Recentemente, quando quisemos estrear o espetáculo vital, em outubro, não tínhamos luz no nosso teatro de pouso. Ah, não há luz! Não há luz? Como é que não há luz? Porque há 10 anos que estávamos com uma solução provisória e de repente cortámos essa solução provisória porque não há fundo. Dói quando nós investimos o nosso tempo, investimos na nossa alma, o nosso coração, o nosso tudo. E quem é de teatro universitário sabe, quem é de teatro no geral sabe, quem é das artes sabe que isto se faz por amor. O teatro universitário traz a estes jovens a oportunidade de serem além deles mesmos, de reviver histórias e vidas para além da sua, de experimentar e crescer. Entre nós e as palavras há perfis ardentes. Entre nós e as palavras há hélices que andam e podem dar-nos morte, violar-nos, tirar do mais fundo de nós mais outros segredos. É com coragem e amor ao teatro que os jovens persistem e não deixam morrer o teatro universitário. Promover estes encontros é garantir a boa saúde das várias companhias. No final, a missão estava cumprida, as experiências partilhadas e o corpo cheio de teatro, porque a vontade de fazer e criar está bem presente nos que agora dão vida à paixão que lhes corre nas veias. Voltamos daqui a pouco. Fique desse lado. Até já.